Mata, mata em equipe. Primeiro um fogo liberado em todas as ameaças. Eu te protejo. Recarregando aqui. Idiota, batido. Trocando cuidado. Jogando granada de luz. Jogando fumaça. Granada. Jogando granada. Trocando perto. Clarão lançado. Matei um. Fonte aliado online. Solicitando voo de repressão. Recarregando aqui. Mãos rápidas ativadas. Thank you.
Trocando pente. Jogando granada de luxo. Mandando fumaça. Você passou na seleção. Não atira em mim. Tô na cobertura. Não concluído. Tudo bem.